Fala galera! Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Eu sou David dos Santos e hoje vou ensiná-los a fazer um estilingue caseiro. Gostou? Então fique no vídeo e vamos nessa! Pessoal, para fazer esse estilingue, vocês vão precisar de uma serrinha segueta, uma furadeira com uma broca 5 cm por 3 milímetros, um pedaço em fita de câmera de ar, 4 parafusos, 2 grandes, pessoal, e 4 pequenininhos, 3 pedaços de cabo de vassoura, um de 21 centímetros, outro de 15 centímetros e outro de 12 centímetros. E um pedaço de pano, pessoal. Estou usando esse daqui de pano fita. E uma chave Phillips ou chave de fenda. Pessoal, esses foram os materiais. Então fique ligado na montagem. Se você gostou do vídeo, se inscreve no canal. Tô deixando o canal do meu amigo Gustavo, tudo envolvido, canal muito legal, estou deixando aí na descrição. Então, galera, já se inscrevam, compartilhem com amigos e fiquem com a montagem. Valeu!